Rapaziada, olha aqui pra vocês aí, ó. Vocês têm câmbio forjado, 3,5 kg. Não, brincadeira, câmbio original, né? Desmonta sempre o colarzinho da embreagem na hora que for montar, ó. E engraxa aqui, ó. Tá vendo aí, rapaziada? Engraxa aí porque o negócio sair mais bonitinho. Fechou? Tem uma molinha que vai aqui, ó. No câmbio original, dá pra vocês tirar também. Isso aí não tem serventia, só tem serventia pra pesar o pedal. E vocês que vêm me corrigir nos comentários, foda-se. E aí, galera? Cortar o escapamentão. Não vai ser mais o R15. Ó, vamos mostrar aqui o porquê que vamos ter que cortar o escape. O escape é pulado aqui, rapaziada. Ó. Já tá até amassado o troço. E o Felipe quer pôr a barra ali, ó. Que prende o câmbio por baixo. Daí não chega lá. É, pegou ali. Vamos ter que cortar o bagulho. Uma dica importante, galera. Pra cortar as paradas usando lixadeira, bota um óculos aí, mano. É. Que vinha uma fagulha dessa no olho aí, não é... Já fica cego. Não é legal, não. Verdade. Salve, rapaziada! Oh. Salve! Então, rapaziada, acabou a bateria da câmera, meu cabelo tá zoado aqui. Agora vamos dar a partidão no bicho aí, já deixamos ele funcionando aí um pouco. Pra dar uma lubrificada no câmbio, mas vamos lá, né? De novo. Barulhento, né? O Augusto tinha umas buchinhas ali, né? PTU. Conseguiu pra mim? PTU. Do... trambulador. É, trambulador. Trambulador, é verdade. Daí ele me deu também uma buchinha de PU da barra de antitorção, que eu ia colocar um chinelo, né? Chave! Top. Salve, salve, rapaziada. Firmeza? Então, eu fiquei uns dias aí sem postar vídeo aí, quero pedir desculpa a todos aí, pela minha ausência, eu tive uns problemas pessoais aí, o goleta tá bem, vieram perguntar se o gol tava bem, como que eu tava, tudo, uma galera se preocupou, a galera tá tudo bem, tá tudo ok, o gol tá andando firme e forte, não aconteceu nenhuma quebra aí nesse mês que eu não postei vídeo, apesar que a caixa já tá roncando todas as marchas, mas... Tá tudo em ordem, coloquei escape, acho que daqui uns dois vídeos vocês vão ver como é que ele tá agora, com escape, tudo novozão, mas tá forte, coloquei escape porque tava muito barulho na cabeça aí, tava com cheio de problema e mais um problema aí, não ia ajudar. Então rapaziada, eu quero pedir desculpa aí a todos pela minha ausência, sem explicação, sem nada, mas como eu disse, eu tive alguns problemas aí pessoais, mas tá tudo em ordem, vai tá colocando tudo nos eixos de novo e vamos voltar a postar os vídeos frequentemente igual tava antes, 2 por semana, que a frequência era segunda e quinta. Os vídeos. A todos que se preocuparam, eu agradeço. Nesse vídeo aí vocês viram a continuação do vídeo da montagem da caixa lá. Eu quero agradecer mais uma vez aí o Augusto. Sem palavras. O cara, porra, ponta firme demais. Hoje, dia 11 de dezembro, teve um festival esse fim de semana aí. Eu não acabei não indo porque tava um tempo muito ruim, né? Chuvoso e tal. Daí eu não quis arriscar pra ir pra assistir lá e acabar tomando chuva. Demorou, rapaziada? Desculpa aí. E agradeço a todos aí que tem me acompanhado.
acompanhado, que tem dado aquela força, vindo conversar comigo. Cara, vocês são foda. Vocês são foda demais, demais, demais. Obrigado a todos mesmo. Demorou então, rapaziada? Esse aí é o vídeo de hoje. Deixa aquele like, compartilha, se inscreve no canal se não é inscrito. E obrigado aos 5 mil inscritos, que tá 5 mil, 5.100, alguma coisa assim. Obrigado a todos e agora eu vou voltar a responder os comentários que eu não tava respondendo. Demorou? Valeu, rapaziada. Um abraço. É nóis!